Essa! Quem manda nesse canal é vocês, então vocês que mandam. Resumir pra vocês, eu ia mostrar o passo a passo, mas acabei aqui dando errado, a videoaula ia ficar muito longa, né? Isso aqui é simples, tá? Você precisa riscar toda a imagem, eu risquei só o rosto aqui, mas você pode fazer, dar continuidade aqui, esses quadradinhos, esse aqui eu risquei errado, tá? Pode ignorar esse aqui, ó, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui como que eu fiz. Eu medi aqui, ó, 2 centímetros, olha só, 2 centímetros de um risco pro outro, tá? 2 centímetros, tá bom? Aí você fez 2 centímetros assim, de um pro outro, pode ser a folha toda, tá? Um espaço de um risco pro outro, 2 centímetros. E da mesma forma que você faz na vertical, você faz também na horizontal, ok? Deixando aí 2 centímetros. Por que você precisa deixar essa medida? Porque a gente vai ampliar, a gente vai colocar o dobro, a gente vai ampliar para o dobro e eu vou estar mostrando para vocês aí na prática como é feito isso, ok? Já riscou aqui a folha toda, tá? 2 centímetros cada distância de um risco para o outro, tanto assim como assim. Agora a gente vai ampliar para a folha grande, tá? O que você vai fazer? Em vez de você colocar 2, você vai colocar 4. Tá medido meio errado aqui, mas tá medido. 4, tá vendo? Ali a gente fez 2, de um pro outro. Aqui a gente fez 4, porque a gente quer dobrar, a gente quer dobrar o tamanho da imagem. A gente vai dobrar o tamanho. E lembrando que eu fiz esses riscão escuro aí, ó, só pra ficar bom na câmera, cara, pra ficar melhor na câmera, pra você ver. Mas você vai fazer esse risco aqui bem de leve. Não esqueça, bem de leve, preferência com lápis H, bem suave, porque isso aqui é só pra te dar um direcionamento. Ok? Deixa eu ver o que mais. É só isso. Aí você continua, eu fiz só aqui no meio, mas você pode continuar os riscos aqui, ó. Sempre 4 de um pro outro, 4 centímetros de um pro outro, tá? E 4 centímetros também aqui sim, esses assim, de um pro outro. Ok? Qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. Deixa seu like, curte, compartilhe e vamos para nossa videoaula sem decalque. A gente vai observar aqui, ó, onde passou essa isso aqui. Teve essa esboço, depois a gente vou fazer um esboço aqui pra vocês. Agora a gente vai contar aqui, daqui pra cá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Agora vamos contar de cima pra baixo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Então, até o 4, até aqui, ó. Tá. E vai fazer essa volta aqui, ó. Mesma forma aqui no 1, 2, 1, 2, 3. Essa curvatura aqui, terceiro, faz ela bem pouquinho, mas tem aqui uma curvatura. Você vai aqui, sobrou aqui alguma coisa, mesma forma você vai passar. Mostrar para você que é possível fazer sim esboço sem xerox.
Enfim, deixa aqui pra lá, que isso aqui é de menos. Você pode fazer os riscos até aqui, tá? Até no final do cabelo, dar essa continuidade aqui, ó. Em vez de deixar só a metade aqui, você continua, tá? Até o final do cabelo aqui. Se você quiser fazer. Porque minha intenção aqui é mostrar o rosto, tá? E pra vídeo também não ficar muito grande. Ok. Deixa eu ver aqui. Dá pra contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Até chegar na sobrancelha. Até chegar na orelha. Um, dois, três, quatro, cinco. A orelha, ela tá pegando aqui, ó. O final aqui do risco, né? Pegando aqui mais ou menos o final aqui. A gente vai pegar esse mesmo, esse risco aqui, ó, que desce, que começa do desse quadrado aqui, ó. Esse quadrado aqui a gente pode estar numerando também, tá? Se quiser botar o número 1, número 2, você pode colocar também nesses quadrinhos, se você quiser numerar eles, tá? Pra você não se perder, tá bom? É por etapas, senão se for querer fazer muito rápido. Agora vamos pro olho, vamos continuar aqui. 1, 2, 3, 4, 5. O olho está aqui no número 5. A gente vai começar a trabalhar agora. Melhor, a sobrancelha, né? A sobrancelha começa no meio aqui da... Quase que no meio aqui da... Desse quadradinho, né? Vou dobrar aqui para vocês verem. Aqui, o espaço aqui é pequeno da câmera. Então a gente tem que estar se virando os 30 aqui. Beleza, dá pra ver, né? Ok, vou mais pra cá. Pronto. Agora a gente tá aqui no número 5. Esse quadradinho. A gente vai pegar aqui, ó. É claro que pra vocês vai ser melhor, que você não vai precisar ficar dobrando, ficar preocupado com a posição da câmera, onde a câmera vai ficar, entendeu? Porque você está aí. Lembrando que é só um esboço, então você não vai precisar ficar fazer todos os detalhes da sobrancelha, não precisa. Só para você ter uma ideia. Passei de um, ela passa pro outro aqui, ó. Tá bom? Enfim, isso aí vai ser. A gente tá olhando, mas não vai dar nada. Ai, ai. Olha aí. Essa parte que passou muito, você vai, ó. Tira um pouco. Aí você vai vendo se tá mais parecido, sobe mais um pouco aqui.
precisa. Você faz aí todo o seu capricho aí do mundo. Tá lembrando que a gente tá no quadrado 5. Foi bom numerar aqui, tá vendo? Numerei os quadradinhos aí pra gente saber. Você pode fazer isso também. Deixa eu ver aqui agora. Pronto, agora vamos fazer. Vamos pular pra outra sobrancelha. Vamos pular pra outra sobrancelha. 1, 2, 3, 4, 5. Olha só, no 5 começa aqui a pontinha da sobrancelha. Vou botar até aqui. Depois eu apago. Vou botar o número 5 aqui. Só pra gente não se perder. Aí você vai usando aí a sua criatividade. O que você achar melhor pra você. Eu tô dobrando aqui. Por quê? Porque precisa caber na câmera aqui, na filmagem. Mas você não precisa fazer isso. Tá? Olha só. Eu tô aqui no 1, 2, 3, 4, 5. Que é essa aqui. Então, vou botar um 5zinho pequeno. Você percebe que eu comecei aqui, a sobrancelha vai começar aqui já próximo a esse risco, tá? Mostrando que a outra também é próxima, a outra só vê que subiu mais um pouco, ó. Subiu mais um pouco, a outra aqui já é mais baixa, normal. As pessoas, ninguém é perfeito, olha aqui. Essa aqui passa um pouco pra cá, pá, beleza. Começa aqui no meio, uma começa do meio. Do meio da... Quase no meio desse quadradinho. Pronto, agora aqui ninguém vai ver mais, porque aqui tem um cabelo tampando. Tá? É difícil, cara. Só tá se tornando difícil aqui pra mim. Porque eu tô... Pra filmar é chato. Eu tenho que me desconcentrar. Agora, pra quem tá aqui concentrado só na arte aqui, não é tão difícil. Não é um bicho de ser cabeça. Claro que não é. É mais fácil. Não é fácil enquanto... O decalque, né, cara? Não se compara. Mas você não vai deixar de ser um desenhista por causa disso, bebê. Meu Deus, né? Beleza, aí tá a sobrancelha aí. Vamos dar outra conferida aqui pra ver se não tá errado. 1, 2, 3, 4, 5. A sobrancelha tá no quinto. 1, 2, 3, 4, 5. Tá certo. Até aqui tá tudo certo. Agora a gente vai fazer. A gente fez as duas sobrancelhas, a gente tá olhando aqui, a gente já tem uma noção, a gente não fica muito perdido. A gente já tem uma noção aqui que não tá torto, né? A gente tá vendo. Que tá certinho aí. Então vamos fazer logo esse. Esse volta aqui do rosto, que é mais que é complicado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente pode marcar aí o 6 aqui, ó. Depois você apaga, só pra você saber essa. 6. 7. Esse aqui já começa a ter... Olha, eu tava querendo fechar aqui, ó. Então você tem que prestar bastante atenção. Ou melhor, você é mais atencioso que eu. Porque eu sou... Começar aqui embaixo, ó, 7, tá? O 7 ele dá a entradinha aqui, ó, do meio, começa do meio e vem aqui, ó. Aí vai pro 8, já pegando aqui no meio, ó. Pode ver que tá aqui no meio, ó. No meio não, pra cá do meio, né? Tá aqui assim, ó. Então você observando isso aí, ó, a qualquer curvaturazinha que tiver, você tem que fazer, cara. Quanto mais você imitar aí 100% o que você tá vendo, melhor. Aqui, ó, dá a volta aqui. Tá dando uma voltinha. Aí aqui ele já cai pra cá. Pra cá do meio. Tá vendo pra ver aí? Aí, ó. Aqui é aqui assim, ó. Tá vindo pra cá. Ai, não tava... Mas não tava filmando. Eu ia te falar, né? Posição, cara, não ajuda. Quer fazer um negócio legal, mas a câmera não ajuda. Então a gente tem que estar paciência, né? A gente tem que estar tentando aqui fazer o máximo. Ok. Aí.
queixo aqui. A gente tá aqui. Qual quadrado tá? Nós estamos, né? Que é esse aqui. Então a gente vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nós estamos no número 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Beleza? 9. Agora a gente desce pro 10 aqui. Deixa eu ver que ele dá uma curvaturezinha. Que se a gente ver que isso aqui tá, que essa curva aqui tá agressiva, a gente suaviza ela. Tá? Agora é questão de você, com seu tempo aí. Aqui eu só tô mostrando pra você um direcionamento aí. Tá? A questão de ficar perfeito aí com você. Isso aí. Aqui tem um brinco, né? O cílio, o olho já começa aqui, ó. Já começa no 6. Você percebe que tem uma pontinha sobrando, bem pouca. Tá? Sobra aqui. Ele sai do 6 aqui, ó. Entra no 5, mas já volta de imediato. Tá? E desce aqui. Pra essa outra casa aqui. Tá, calma nessa hora, tá? 6, né? A gente tá no 6. Tá dando pra ver direitinho, hein? Coisa que confere, tá? Confere, sempre conferindo. Segundo aqui, o sexto assim. É, vamos ver aqui essa parte aqui, que é só uma pontinha que sobra aqui. A gente tá. Pode subir mais, ó. Tá, pode subir mais aqui. Aqui vai ser o olho dela aí. O branco, melhor, é íris, que fala? Pupila aí. Enfim, agora vamos. A gente tá... esse arcozinho que ficou no meio desse daqui. Você vai vendo esses detalhes. Aí aqui a gente vai descer. Vem de leve. E antes de chegar no meio, já vai dando. Vai subindo. E já vem o carro do Alves. Ó. E agora assim, ó. Vai vendo, vai vendo. Pera aí. Agora tem a parte de dentro. Que é a mesma coisa. Beleza, agora a bolinha. Ela começa. Acho que é mais próximo aqui, né, cara? Acho que é mais próximo aqui. Vamos ver se tem que sair torto. Se o olho no menos. Saí da noite. Depois eu vou fazer uma videoaula ensinando como fazer cílios com rímel, fala de uma forma aí bem simples. A gente vai fazer aqui esse risquinho aqui, ó.
que é sombra. A gente tem a noção aí onde vai ser, que também é a mesma coisa, né? A mesma coisa. Enfim, a gente tem noção aí mais ou menos como vai ser a sombra aí. Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, que é isso aqui. Essa mesma curvatura aqui, temos que fazer desse outro lado, mas pegando bem no canto aqui. Tá? De leve. Já vai fazendo aqui a curva. Tá? E agora vamos pro outro olho. Você vai vendo se essa bola aqui tá achando que ela tá grande, a gente vai trabalhar nela, diminuir um pouco. A gente vai ver o que que a gente errou aqui, a gente vai, né? Aí fica mais fácil para você fazer alguns ajustes. E se você olhar bem, você percebe que tem alguma coisinha que tá fora. Mas aí é com o tempo. Tá? Tem coisa que a gente vai deixar passar nessa videoaula para não ficar grande. Tem gente perguntando se eu dou curso. Cara, qual curso aí, cara? Curso gratuito. Você quer comprar curso? Eu não vendo curso, tá? Não tô vendendo curso, não. Meu curso é gratuito, tá? Indicar curso? Por enquanto eu não posso indicar nenhum curso. É, tem gente me perguntando se eu vou dar curso, se eu não... Eu já tô dando curso, né? Eu não tenho planos para curso pago, não. Não tenho, não. Tá. Mas quando eu, se por acaso eu bolar algum curso, que isso não tô planejando ainda fazer isso, aí você vai ficar sabendo, a gente vai fazer um negócio diferenciado, claro, um negócio aí pra ter resultado. Mas por enquanto é esse aqui, ó, esse é o curso, tá? Curso aqui, que informação que eu tô passando aqui, que eu já falei desde o meu primeiro vídeo, tem informação que eu tô passando aqui de gratuito, que você vai pagar caro para você obter, tá? E eu tô aqui passando de graça. Então aproveita, cara, aproveita. Mas se você quiser comprar um curso, né, fique à vontade. Mas com essas videoaulas aqui, só se eu for hipócrita dizer para você que com essas videoaulas você não aprende. Com certeza você aprende com essas videoaulas aqui, tá? Ah, às vezes você fala isso porque você tá vendendo curso. Não, mesmo se você estivesse vendendo um curso, eu tinha, por quê? Porque eu tô vendo resultado. Vocês que vão me dizer isso, né? Muita gente tendo resultado, muita gente mandando aí os desenhos, né? Então, tá tendo resultado. Cara, pelo YouTube, tem como você ter resultado, tá? A ideia do seu esforço aí, seu desejo de aprender, beleza? Mas é claro, o curso pago, você tem mais... mais prioridades, né? As videoaulas são mais bem elaboradas. Isso tudo a gente não vai colocar em... Não pode também mentir, né? Você tem um suporte, né? Melhor, você pode cobrar, você tá pagando, então você pode exigir do professor um suporte. Tá? Você vai poder tirar mais as suas dúvidas. É diferente. Porque é gratuito, né? Mas 80%, cara, eu falo 80%, não, bota logo 90% do que você precisa aprender, já tá no YouTube, tá bom? Já tá no YouTube. Mais do que isso, só se o professor entrar dentro de você
Entendeu? Não tem como, cara. Porque já tá. Já tem muita coisa, muita informação bacana aí no YouTube. Na minha época, eu sempre falo, na minha época não tinha YouTube. A gente aprendia a desenhar na raça. Não tinha ninguém pra te ensinar. Ela tem. Você tem que prestar muita atenção, cara. Tem umas pessoas que tem um ponto-chave no rosto. Você precisa zelar bem desses pontos-chave. Ela tem uma expressão aqui no olho. Ela é daquele tipo de gente que fala pelos olhos, vamos dizer assim. Ri pelos olhos. Então, muita expressão dela tá aqui, ó. Ela faz esse frisado aqui, esse. Não sei que nome que dá. Mas os olhos dela querem dizer muita coisa. Chega de falar besteira e vamos continuar, vamos continuar. Vamos descer o nariz, né? Certo. A gente vai pegar o ponto principal do nariz. Qual é o ponto principal do nariz? Esse daqui, ó. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai contar quantos quadradinhos tem até aqui. Tem esses dois vizinhos, né? Primeiro vai ser daqui pra cá. Não, melhor, daqui pra cá primeiro. Tá. Opa, tem que desenrolar o bicho aqui, né? Olha só. Começar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse é o número 8. Daqui pra cá ele vai ser o 1, 2, 3, 4. Ele vai ser o 4. Beleza? Bom, por aí a gente já tem uma noção. Então vamos começar a contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então 8 aqui bem de leve. Você vai apagar. E a gente vai contar daqui pra cá. 1, 2, 3, 4. Beleza, tá certinho. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai começar esse detalhezinho aqui, ó. Que ele vai pegar aqui assim. Ele vai pegar. A gente tá. Acho que aqui tá. Acho que tá bom. Se precisar descer, mas a gente desce. Deixa eu ver se precisa a gente descer mais um pouquinho. Tem que colocar a mão em cima de um papel, cara. Isso é coisa assim, muita coisa que tem que falar, eu esqueço. Tem que colocar a mão em cima de um papel, porque um desenho, você vê que é um desenho demorado, né? Então a sua mão vai comprometendo o papel. Suor, essas coisas. Isso aí depois mancha o desenho. Pronto, agora vamos fazer a boca. A boca dela tem uma torturinha, que ela jogou um sorrisinho pro lado de lá. Então esses detalhezinhos aí a gente tem que ser flexível aqui na mão pra fazer essas mínimas torturinhas que tem, que essas mínimas torturinhas que faz a pessoa ficar, o desenho ficar parecido à pessoa, entendeu? Tá nesses mínimos detalhes. Fiz a famosa fisionomia, né? Que isso é uma coisa que eu apanhei, rapaz. Você não tem ideia. Pra aprender a fazer a fisionomia. Fazer a boca, nariz, fazer tudo, hein? Da pessoa e não ficar igual. Incrível. Com o tempo fui descobrindo. A fisionomia, ela tá nos simples detalhes. Nessa simples torturinha que tem no olho, no, na boca. De repente tem um jogadinho pra lá, um jogadinho pra cá. Já tá fazendo tudo. Essas coisinhas simples. Que toda boca tem seu modelo, tem seu formato. Beleza. Esboço concluído, vamos conferindo aí.
Gostou? Curte, compartilha esse vídeo, tá? Para ajudar mais pessoas aí, beleza? Aí vai ficar mais parecendo quando a gente só quando pintar, fazer a sombra, os outros detalhes, aí fica mais parecendo, ok? Valeu, tchau, tchau.